Semana Nacional do Trânsito tem início na maior cidade do Vale do Mucuri. Durante a campanha surgiu uma triste estatística. O número de mortes nas estradas este ano pode ser superior a 2022, mesmo com o empenho nas campanhas de prevenção. Muitos condutores continuam arriscando a própria vida e a de outros. No projeto Cinema Rodoviário da PRF, foram utilizados filmes educativos para o condutor manter-se alerta sobre o uso do cinto e outros itens de segurança no trânsito, como não ultrapassar em local proibido, o abuso da velocidade. O que ele teve lá de mais curioso? É os acidentes que ele veio lá, né? O celular. Tá indo, não presta assunto, tá só no celular olhando. Bate, cai no trupica, cai. É que lá não pode, naquele momento não pode estar usando o celular, né? O motorista também não pode. Porque no segundo que tirou o segundo atenção ali, que ele voltou, já veio o acidente. Não, para mim foi tudo em cima da norma certa mesmo. Até o próximo final de semana, a PRF vai intensificar a campanha educativa em estradas e amplia a orientação para as escolas. Isso valoriza o tema da campanha desse ano. No trânsito, escolha a vida. Iniciamos com um ciclo de palestras que a gente denomina de cinema rodoviário, na qual os usuários são parados e convidados a assistir algumas palestras. Então é um bate-papo com a PRF, com algumas orientações, né, de segurança quanto ao uso do cinto, uso do celular, dentre outras atitudes incorretas que são causadoras de acidentes. Apesar da Semana Nacional do Trânsito, a PRF mantém a fiscalização e repressão a crimes. O resultado foi a prisão de um homem com mandado de prisão em aberto por conta de infração à Lei Maria da Penha. Mesmo com as ações de cinema rodoviário, que é uma parte educativa, não deixa de haver a fiscalização das pessoas, né, e dos veículos. Então, nesse exemplo agora desse ônibus que foi fiscalizado, foi consultado todos os passageiros, o ônibus em si, e inclusive foi identificado um mandado de prisão em aberto para um dos passageiros. A Polícia Militar Rodoviária é responsável pela fiscalização e segurança de quase 2.500 quilômetros em 60 municípios do Nordeste Mineiro. E durante a Semana Nacional de Trânsito serão focadas mais uma vez as campanhas educativas e orientações aos condutores por conta do alto índice de acidentes com vítimas fatais. Nós não esperávamos ter morte, mas dentro daquilo que era esperado, tínhamos a projeção de 38 mortes em todo o ano de 2023. Somente nesses primeiros 8 meses já estamos com essas 38 mortes. Tudo indica que estaremos aproximando de 60 vítimas fatais, somente registradas pela Polícia Militar Rodoviária. Não estamos contando as mortes da Polícia Rodoviária Federal e nas estradas vicinais e dentro das cidades. Muitas famílias perderam entes queridos e nós temos que frear urgentemente essa situação. A Polícia Militar Rodoviária, o DER, o Corpo de Bombeiros e o SAMU se uniram para uma semana de atividades educativas intensa. O tenente Reinaldo espera que isso resulte em queda dos acidentes com as palestras em escolas e empresas. A imprensa sempre acompanha, sempre nos apoia, mas percebemos que falta sim ao usuário da via uma mudança no comportamento para que tenhamos condições de reduzir essas mortes que têm destruído as famílias. Na fiscalização educativa, quem foi parado aprovou a forma da abordagem. Muito bom. Para, revista o carro todo, é outro que está armado, mas a arma é só de Deus. O Corpo de Bombeiros também vai atuar nas ações educativas e preventivas a acidentes na região, na Semana Nacional do Trânsito. É uma oportunidade que a gente está tendo de buscar e levar um processo de conscientização para a nossa população, para aqueles usuários da nossa malha rodoviária, nem sentido de que a vida é nosso bem maior. Então, no trânsito, prefira a vida. Então, a importância dessa campanha é levar esse processo de conscientização e segurança no trânsito. O SAMU alerta as pessoas que até na hora de pedir socorro é necessário ter calma. Para passar informações corretas e ajudar o envio de equipes preparadas para o resgate.
o ser humano está muito preocupado em likes, né? Por muitas vezes chegam em local de acidente, querem filmar e esquecem da vida, de ajudar o ser humano. Então tem atos pequenos que dá para salvar vidas, sim, como estancar uma grande hemorragia, pegando uma toalha limpa, um pano, a própria roupa da vítima e ajudar no estancar. A forma de chamar também o socorro, né? Que muitas pessoas não sabem chamar da maneira adequada, não sabem que tem que ter paciência, ouvir o que os atendentes estão perguntando, passar as informações do quadro do paciente para o médico, para que o médico mande uma unidade de acordo com o quadro do paciente. O diretor de trânsito na Prefeitura Municipal de Teófilo Otoni pede mais atenção aos motoristas, não somente na Semana Nacional do Trânsito. E os condutores naquela situação de ter sempre a consciência de respeitar a faixa de pedestre, quando ali o pedestre estiver fazendo a utilização, e de maneira geral ter a consciência de respeitar o Código de Trânsito, as leis de trânsito, toda a sinalização que é implantada em nosso município.